E aí, galera, beleza? Mano, o vídeo hoje é chateado, mano, chateado. Vendi o aparelho aqui a um cliente. O cliente entregou. Aparelho novo na garantia, assim, ROG Phone 5. Certo? Já deixo bem claro para vocês. ROG Phone 5, 5S, Zenfone 8. Fique esperto, fique esperto. Aparelho tá pagando do nada, mano. Não é só o meu, é vários. 90% dos aparelhos, certo? Bem que o Marcel deveria aparecer, né? Falando sobre alguma coisa, iria trocar o produto, como é que vai fazer para resolver, porque ninguém quer comprar um produto desse, ainda mais caro, e ficar no prejuízo, certo? O vídeo hoje é de indignação. Você paga num aparelho que a proposta dele é ser um aparelho game, é uma máquina, é isso, é aquilo outro, é o top dos top para você usar, jogar. Jogar, editar, fazer o que você quiser, a máquina, processador 888. Tudo, melhor aparelho para jogos. Aí você vende o aparelho apaga do nada. Você vai usar o aparelho, tá usando de boa, o aparelho começa a reiniciar, entra no modo de reset só. Certo? Muita gente passando por esse detalhe, mano. Quem dera o meu vídeo conseguir chegar até o Marcel, pro Marcel se pronunciar e falar o que vai resolver sobre isso aqui, mano. Certo? Não é legal. Ninguém quer ficar com um aparelho desse jeito, com problema. O meu tá na garantia. Aparelho novo. Certo? Tem uns 8 meses de garantia ainda. Aí o aparelho apagou do nada. Ah, segura o botão de ligar. Beleza, seguro. Segura os 3 botões. Seguro. Segura dois. Certo? Mano, eu já coloquei no carregador. Certo? Por horas, nada. Já segurei os botões aqui, botão de liga e botão de volume menos. Várias e várias vezes. Ah, não, botão de liga e o botão de volume mais. Segurei também, nada, mano, nada resolve. O aparelho não volta, o aparelho apagou total. O aparelho não tem uma marca de uso, de queda de água, de nada. O aparelho novo, como novo. O aparelho apagou e não volta, certo? Eu tô passando para vocês aqui só para avisar. Não comprem esse aparelho. Não comprem Asus Zenfone 8, ROG Phone 5 e 5S. Não compre. Vou deixar no título bem exposto para vocês ficar ligado e observa o vídeo. Beleza? Vários aparelhos morrendo do nada. Zenfone 8, ROG Phone 5 e ROG Phone 5S. Diga não a esses aparelhos, mano, porque a Asus não se pronuncia. Como faz para resolver? A gente vai comprar para ficar com problema? Usa 2 meses o aparelho dá problema, não é legal, mano. Ninguém quer passar por isso, ninguém. Certo? Uma vergonha, um aparelho top de linha que se diz ser o cara para jogos, para tudo, ficar apagando do nada. Certo? Esse aparelho aqui é novo, novo, tem nota fiscal, tem garantia, tem tudo. Certo? Vídeo de indignação, mano. Certo? Não comprem esses aparelhos no momento. A não ser que apareça alguém da Asus e se pronuncie e fale que vai trocar o aparelho e que você envia para lá que eles mandam outra versão, que não tem esse problema, certo? Porque precisa alguém se pronunciar. Não pode ninguém se esconder, certo? E deixar a gente ficar no prejuízo, mano. Beleza? Prejuízinho aqui de mais de 3 mil. Quem é que quer isso aqui para a vida? Ninguém, né? É isso aí, mano. É apenas para deixar vocês atentos. E não comprarem esses três modelos de aparelho. Deixa o like e se inscreve. Tamo junto, até o próximo vídeo. Vídeo gravado neste momento, neste minuto. 5 minutinhos aí, tá no YouTube. Valeu.